Estamos diante de uma história que provoca revolta, indignação e questionamentos sobre o trabalho dos peritos que prestam serviços para a Previdência Social em Goiás. Três peritos diferentes afirmaram que a Jaqueline Silva Santana pode voltar ao trabalho em um frigorífico da região sudoeste do estado. Por isso, o auxílio-saúde dela, no valor de um salário mínimo, foi cortado há um ano. Sem o dinheiro da Previdência, ela está sobrevivendo de doações feitas por amigos. Só que a mulher que os peritos afirmam que pode voltar ao trabalho está depressiva. Jaqueline ainda sofre com um câncer no útero e aguarda cirurgia no Hospital Araújo Jorge. A lista de doenças enfrentadas pela Jaqueline é impressionante. Ela tem fibromialgia, sente dores terríveis pelo corpo e perdeu as forças nas mãos e braços. Eu não aguento fazer isso, né? Até para prender meu cabelo, né? Pentear meu cabelo. Aí, como você pode ver aqui, o meu fisiatra lá no CRE, ele colocou aqui quantas hérnias de disco que eu tenho e que eu estou incapacitada para a função. Varrer a casa ou fazer tarefas simples é motivo de desespero para Jaqueline. Nem mesmo cuidar dos pássaros em casa ela consegue mais. Isso aqui para mim é um esforço. Aí, aqui, ó, eu sinto dores aqui. Ó. Se eu deixar aqui, eu caio, eu derrubo, entendeu? Porque vem a dor aqui, ó, entrando aqui, ó. Só para poder pegar a gaiola do chão ali para pôr aqui. Eu não aguento. Ralar um alho para fazer um arroz, cortar uma carne, eu não consigo. Pegar qualquer coisa que tenha peso? Não, eu não suporto, minha mão abre. Além do câncer e da fibromialgia, Jaqueline faz tratamento no CRE há 8 anos, porque tem 7 hérnias na coluna tocando a medula. Os exames mostram ainda um lipoma nas costas, que é um caroço, além de hipotireoidismo, que já provocou 3 paradas cardíacas. Para suportar as dores, Jaqueline diz que vive dopada com medicamentos e chega a dormir até 10 horas seguidas. Se eu tomar eles agora à tarde, eu durmo até umas 7, 8 horas da noite. E aí eu acordo, tomo banho e deito e durmo novamente, entendeu? Porque eu tenho que tomar 20 gotas desse daqui e eu tenho que tomar 4 comprimidos desse aqui por dia. Esse aqui, para que é? Esse aqui é para dor crônica. Como você pode ver, que ele aumentou a dosagem. Eu tomava de 12 em 12 e ele aumentou para de 8 em 8. Uhum. Né? Então, são 4 comprimidos desse aqui por dia que eu tenho que tomar. Esse aqui também, eu tenho que tomar 4 desse. Esse aqui eu tenho que tomar 20 comprimidos. Taxa preta. Taxa preta. Eu tenho que tomar 20 gotas à noite. Se eu tiver com muita dor, eu tenho que tomar 30 gotas para ver se eu consigo dormir. O resultado dos laudos feitos pelos peritos da Previdência Social e da Justiça Federal chamou a atenção dessa advogada, que faz parte da Comissão de Direito Previdenciário da OAB Goiás. Para a advogada, os laudos dos peritos da Previdência são genéricos e cheios de falhas. Aqui está atestando lombalgia, cervicalgia, espondiloartrodiscopatia, que é uma doença séria, degenerativa cervical. Então foram essas doenças avaliadas, ele nem mencionou o câncer. Vários pontos aqui não foram abordados com relação a cada doença. Por que que ela não está incapacitada? O drama da Jaqueline começou há 10 anos. Ela trabalhava em um frigorífico da cidade de Indiara, no sudoeste do estado. Era auxiliar de inspeção, mas em 2010 teve problemas na coluna. E com base nos exames, foi encostada pela Previdência Social. Desde que recebeu o diagnóstico das 7 hérnias de disco na cervical e na lombar, Jaqueline passou a receber o chamado auxílio-doença, no valor de 1 salário mínimo. Esses laudos assinados pelos médicos do CRE, Centro de Referência em Reabilitação do Estado, informam que Jaqueline não tem condições de voltar ao trabalho e sugerem a aposentadoria dela por invalidez. Mas apesar dos 3 laudos informarem que a Jaqueline está apta para o trabalho, 2 da Previdência Social e 1 da Justiça Federal, a
A gente percebe que ela tem dificuldade até para fazer atividades simples aqui dentro da casa dela. Nós vamos caminhar até a cozinha, onde a Jaqueline vai mostrar para a gente que até mesmo, né, fazer uma atividade simples, preparar uma refeição, ela tem dificuldade. E a situação chegou a um ponto que a Jaqueline estava me dizendo que às vezes o filho dela de 12 anos fica sem comer porque ela não consegue preparar as refeições. Exatamente. Essa semana eu fui marcar o médico lá na Secretaria de Saúde e as meninas tiveram que me dar um café com bolacha porque eu estava sem comer, porque eu não aguento fazer, não estava aguentando fazer. E aí, mesmo assim, tinha que ir lá para poder marcar alguns exames, porque eu estou com 3 cirurgias em andamento. E ali aconteceu de eu começar a passar mal, e elas viram que eu estava passando mal por falta de comida. E não é falta de alimento, Loares. Eu tenho comida na minha casa. Eu não aguento fazer. E essa semana ela, inclusive, deu vontade de comer uma abóbora cabutiá. Você não deu conta de descascar? Eu não tenho força para descascar, para cortar uma carne, né? Descascar uma batata. Eu não tenho força. Nas mãos, não. E os peritos afirmam que você está apta para o trabalho? Para o trabalho. Agora mesmo, a minha filha vai sair para trabalhar. Não tem almoço pronto, porque eu não aguentei fazer. Ela vai passar o dia todo com fome. Aí lá no shopping, ela comeu algum lanche, alguma besteira. Porque, infelizmente, eu não aguento. Você não consegue manusear um alimento? Porque, como eu estava esperando vocês virem, então eu tive que passar 3 dias sem tomar os medicamentos. Porque, senão, vocês iam chegar aqui e me encontrar dormindo. Porque eu só queria que os peritos do INSS, da Justiça Federal, que fala para mim que eu estou apta ao trabalho, eles tivessem a capacidade de tomar um comprimido, dos quais eu tenho que tomar 4. Eu tenho que tomar 20 gotas de clonazepam. Eu queria que eles tomassem 5, para ver se eles dão conta de ficar em pé, ver se eles dão conta de fazer o que eles acham que eu devo fazer. Eu não estou mendigando um salário mínimo na Justiça, não é porque eu sou preguiçosa, não. Porque toda a vida eu trabalhei. É porque realmente eu estou doente. O auxílio saúde da Jaqueline foi suspenso pela Previdência Social no final de 2021, quando ela passou pela primeira perícia. De lá para cá, ela já fez outras 2 perícias. Todas afirmam que ela não tem problemas que a impedem de voltar a trabalhar. Nesse laudo, assinado por um perito do Núcleo de Apoio à Coordenação dos Juizados Especiais Federais, confirma que a Jaqueline tem fibromialgia e os problemas na coluna. Mas apesar do diagnóstico, o perito informa que não foi constatada incapacidade na avaliação pericial. Nesse outro laudo, um outro perito também afirma que Jaqueline não está incapacitada para voltar ao trabalho e informa que não foi constatada incapacidade para o exercício de sua atividade. O laudo informa ainda que Jaqueline está apta para atividades compatíveis com o porte físico e idade dela. Numa terceira pergunta, o perito reafirma que não foi constatada incapacidade. Jaqueline questiona os laudos e afirma que não consegue nem mesmo pentear os cabelos. Por isso, não teria como retornar ao frigorífico, onde trabalhava com facas e pegava muito peso. Eu era auxiliar de inspeção. Faz que tipo de serviço? Eu examinava coração, fígado, traqueia, pulmão e a cabeça, os linfonodos. E aí, o perito, ele colocou que a minha função, ele colocou no laudo, o perito da Justiça Federal. Ele colocou no meu laudo que quem trabalha como auxiliar de inspeção não faz esforço. Só que se a cabeça ela vem no trilho, na nória, no trilho, se ela está contaminada com rúmen, né, você tem que tirar ela. Ela não pode se misturar com as outras cabeças. Se a cabeça do novilha, ela pesa 60 quilos. Jaqueline denuncia que durante as perícias sofreu maus tratos, humilhações e até ofensas por parte dos peritos que nem sequer teriam colocado as mãos nela para examiná-la. A perita ela começou logo a me humilhar, entendeu? Humilhar como? Falando para mim, você está 11 anos sem trabalhar? Aí eu falei, sim, senhora. Aí ela falou assim, eu quero ver suas receitas. Eu mostrei minhas receitas para ela. Aí, deixa eu ver seus medicamentos.
Aí ela foi, mostrei os medicamentos. Aí ela foi, olhou pra minha cara e falou pra mim assim: mas esses medicamentos não foram comprados? Olha, sinto muito, mas eu não posso lhe ajudar. Aí eu falei: mas pelo menos o salário do... eu vou receber? Eu tenho direito? Ela falou: não sei. Procure seu advogado. Que eu tô traumatizada. Quando fala que eu tenho que passar por alguma perícia, as dores são intensas. E a Jaqueline não é a única a denunciar maus-tratos e humilhações nos consultórios dos médicos peritos que prestam serviços para a Previdência Social em Goiás. Especialista em Direito Previdenciário e integrante da Comissão de Direito Previdenciário da OAB Goiás, a Melina Prado afirma que tem aumentado as reclamações contra os peritos goianos. E ela já esteve com os peritos para cobrar melhorias no tratamento aos segurados. A gente tem tido algumas reclamações de peritos específicos de formas mais graves. Então a gente leva isso, apresenta o que tem feito. A qualidade das perícias feitas em Goiás teria piorado desde que os peritos conquistaram independência e deixaram de ser subordinados à Previdência Social e passaram para o controle do Ministério do Trabalho. O chefe da Perícia Médica Federal do Estado de Goiás confirma que Jaqueline passou por perícias da Previdência e da Justiça Federal. E em todas as avaliações, os médicos atestaram que ela tem condições de retornar ao trabalho. Ela ficou em benefício na Previdência por 10 anos, de 2011 até 2021. 2021 foi quando foi feita uma perícia revisional do caso dela. E nessa perícia revisional, ocorreu em novembro do ano passado, a Perícia Médica Federal entendeu que não era mais caso de incapacidade laborativa, que ela tinha condições de retorno ao trabalho. A partir disso, ela entrou na via judiciária, ela introduziu uma ação na Justiça Federal de Goiás e passou pela perícia também da Justiça Federal. Nessa perícia da Justiça Federal também foi ratificado a decisão que a Perícia Médica Federal já tinha tomado. Ou seja, a perícia judiciária entendeu também que ela não tinha incapacidade laboral, ela estava apta ao retorno ao trabalho, né? E por mais uma situação, em novembro desse ano, ela resolveu fazer uma nova perícia na Previdência, que também agora em novembro foi negada, foi indeferida, né? Então ela é uma segurada que tem um amplo histórico de perícias na Previdência, inclusive com perícias judiciais também, e teve um longo período de benefício que durou mais ou menos 10 anos, né? Sobre os relatórios assinados pelos médicos do CRE, que acompanham a Jaqueline há quase 10 anos, Luciano diz que eles não têm parecer conclusivo, portanto, não servem para atestar se o paciente deve ou não ser aposentado. Compete exclusivamente à Perícia Médica Federal a elaboração de um parecer conclusivo de incapacidade laborativa. Isso está nessa lei que eu te passei, a Lei 13.846. No seu artigo 30, parágrafo 3º, ela cita que é exclusivo e essencial à Perícia Médica Federal a competência para legislar e executar sobre incapacidade laborativa. Então, quando o médico assistente, seja do CRER ou de qualquer outra instituição, ele entra nesse mérito dessa questão, ele está incorrendo em imperícia. Ele não tem capacidade técnica para julgar e analisar questões laborais. Procurada por nossa produção, a Previdência Social em Goiás informou que o caso da Jaqueline foi parar na Justiça Federal e que caberá ao juiz decidir se ela vai ou não ter direito à aposentadoria por invalidez. Enquanto a Justiça não define o caso, a situação na casa da Jaqueline está piorando a cada dia. Ficou ainda mais difícil após a morte do marido dela no mês passado. Para conseguir agilizar os exames para fazer a cirurgia no útero, os amigos estão fazendo rifas de perfumes e tapetes de crochê. Outras 3 cirurgias já estão programadas no CRE, inclusive uma para retirar o lipoma, que é o caroço nas costas. Diante dos laudos, que não estariam levando em consideração o real estado de saúde dela, Jaqueline cobra mais atenção dos peritos e da justiça para que ela possa conseguir a aposentadoria por invalidez e assim se dedicar apenas aos cuidados com a saúde dela.
Eu só espero que o juiz que vai julgar a minha causa, ele se compadeça de mim e me dê pelo menos o salário que eu tô pedindo. Só isso, eu não quero mais do que isso. Você quer ser aposentada? Eu quero a minha aposentadoria por invalidez, porque eu não tenho condições de trabalhar. Né? Não é que eu tô pedindo porque eu quero me aparecer. Não, eu necessito. Eu tenho dois filhos, eu tenho um filho de 12 anos que precisa de mim. Eu preciso sustentar minha casa. A minha filha quer fazer uma faculdade de direito. Como que ela vai fazer se é ela que está sustentando a casa?